Fala galera do canal, tudo bem com vocês? Galera, eu troquei aqui as bilhetas do logão, tá? Coloquei na cata agora, como vocês estão vendo, né? Na cata aqui, ó, linha de montagem, na cata Axos, COFAP, é tudo linha de montagem, né? Ou seja, peça original, né? Essas daqui que tava não é o original, mas até que durou no meu carro, né? O que que acontece, galera? Vamos explicar primeiro qual que é a função das bilhetas aí, né? Também já quero deixar bem claro que em 80% dos casos de barulho na suspensão do carro, esses dois aqui são os responsáveis, tá, galera, né? É claro que depois pode ser barulho da bucha da bandeja estourada, tá pegando ferro com ferro, alguma coisa assim, né? Mas o que acontece, galera? Eu troquei, no meu caso aqui, ó, olha como é que tava isso daqui, galera, ó, fazendo um barulho tipo escola de samba, ó, ó. Ó, só aqui, ó, quando você passa no buraco, fica batendo, né? Fica tec-tec, porque aqui dentro tem uma bolinha, né? Onde dá pressão para segurar. Mas vamos falar primeiro qual que é a função aqui, né, galera? O que que acontece? As bieletas, um lado é preso no amortecedor, o outro lado é preso na barra estabilizadora, tá? Né? Então, qual que é a função dela? Quando você vai entrar numa curva com o seu carro, né, pessoal? Para o carro não pender para um lado ou para o outro, né? Você vai entrar numa curva para cá e pode pender para cá. Você vai entrar numa curva para cá, pode pender para cá. Então, a barra estabilizadora compensa o lado de fazer com que o carro não tombe para o lado, né? Através das bieletas, tá? Um conjunto de barra estabilizadora e bieletas, né? Então, se um amortecedor abaixa, o outro segura, né? Para que ele não abaixe. Se o amortecedor de cá vai abaixar, o outro lado de cá segura, né? Para que o carro não venha a pender pro lado aí, né? Em curvas, né? E o que acontece? Essa daqui no meu carro durou aí cerca de 4 anos mais ou menos, tá, galera? Tá bem fodida já, ó. Deixa eu mostrar de pertinho aqui pra vocês, ó. Ó. Estourou já a buchinha guarda-pó, né, ó. Essa daqui não é a original que eu coloquei agora, são originais na cata, eu mesmo troquei e tal. Então, galera, se você tá ouvindo barulho aí no seu carro, quando você passa em buraco, fica tic, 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 tic. Não é aquele barulho seco que faz plof, plof e não para. Sempre fica assim, tic, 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 tic. Pode ser que seja bieletas, tá, galera, né? Então, paguei aqui R$ 46 em cada uma da Nakata, né? Então, galera, é uma peça que pouca gente dá importância e tal, né? O pessoal dá mais importância para bandejas, para amortecedores e tal, mas para bieleta o pessoal não liga muito, mas é muito importante porque também ela é igual eu falei, ela compensa a estabilidade do carro em curvas, né, galera? Aí para que o seu carro não venha pender para um lado ou para o outro, né? Então eu troquei, tá, né? E tá aí, galera, fodida já, ó. Né? Não tem muito segredo, só que qualquer criança de 8, 10 anos faz essa troca, tá, galera, né? É levantar o carro, é tirar a roda, levantar o carro, né? Uma dica que eu vou dar aqui o certo é trabalhar com dois macacos na hora de fazer essa troca. Um macaco você vai usar para levantar o carro, o outro macaco você vai usar para suspender a bandeja, né? O conjunto de suspensão para chegar no buraco, né? Então é assim que eu faço, tá, galera? Eu trabalho com dois macacos, um eu uso para levantar o carro, o outro eu uso para levantar a bandeja, para fazer com que o furo, né, case, né? O furo da bieleta case, né, com o parafuso, né, onde vai preso no amortecedor. Quem já trocou, quem trabalha com isso aqui, sabe como é que é, né, galera? Então, ó, aqui tá, até que eu paguei barato, né, R$ 46 em cada lado da Nakata, como eu falei, linha de montagem, tá, galera? Original, Nakata, Axos, COFAP, é tudo linha de montagem. E aí, fodida. Essa daqui até que não tá muito, galera, ó. Essa daqui, ela tava começando a dar folga, agora essa daqui, mano do céu, fodida, ó. Ó o estrago aí, ó. Guarda-pó já arregaçado e tal. E eu andava com o carro, ficava passava em buraco aí, ficava tipo escola de samba, né? Então, tá aí, tá, galera? Compre aí você. Você mesmo troca, tá, galera? Ela tem uma função muito importante na suspensão do carro. A suspensão do carro é um conjunto inteiro, pessoal. O certo é estar tudo bacaninha. Bieletas, amortecedor, bandejas, pivô, terminais de direção, entendeu, né? Embuchamento. O certo é estar tudo legal para evitar de comer pneu, evitar de estar fazendo barulho, ou evitar de você perder a estabilidade do carro em curvas, né? Tudo isso, né? No meu caso, a caixa de direção é nova, as bandejas é nova, as bieletas é nova, né? Os terminais de direção são novos, eu só preciso trocar os amortecedores dianteiros, que faz tempo que eu não troco, tá, galera? Mas tá dado a diquinha, então, das bieletas para você. Faça a revisão do seu carro você mesmo em casa, faz isso daqui, tá, galera? Não precisa estar pagando. Ó, se eu fosse pagar, os caras iam querer 50 conto por cada lado para trocar.
Troquei em coisa de 40 minutos, galera. Eu troquei as duas, tá? Né? 40 minutos eu troquei as duas. Então, você ia pagar 100 pau aí, 50 conto cada lado. Um exemplo que eu tô dando, tá? Tem lugar que pode ser mais caro, tem lugar que pode ser menos, né? Tamo junto, se inscreva no canal e valeu!